losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Que eu fiz a harmonização. Já passei protetor solar, vou reforçar só um pouquinho. Eu tenho bastante, ó, melasma, como vocês podem ver, que é manchinhas do sol. Bom, eu reforçar assim o protetor, sabe? O protetor que eu uso é esse aqui, ó, da Salve. Ele é maravilhoso. Esse aqui é o estoque seco, mas também tem esse aqui que é mais hidratante. Eu gosto dos dois. Pra quem tem uma pele oleosa, o de toque seco, gente, é perfeito. Vou passar um blushzinho. Eu amo esses aqui da Chic Glam, que eles são líquidos. E a pele fica com um glow, sabe? Fica brilhosa, fica lindo. Minha faculdade, ela é integral. Mas nem todos os dias eu tenho aula de manhã e à tarde. Hoje eu tenho. E amanhã eu também tenho. Eu peguei a chapinha pra dar uma formadinha no meu cabelo, porque eu cortei a minha franja em casa. Vou colocar aqui pra cá, mas... passar um olhinho nas pontas. Vou me calçar aqui rapidinho pra ir. O meu dia nem começou direito e eu já estou surtando. Quem é estudante de odonto vai entender o porquê do meu surto. Duas semanas atrás foi o dia que eu fiz a minha última prática. Semana passada foi feriado, semana do saco cheio, não tive aula. Na semana retrasada, uma semana que ia ter série, semana do saco cheio, a minha faculdade tava fazendo um... Eu até postei um vlog aqui pra vocês. Semana de... Enfim, pras escolas irem lá visitar os cursos. E eu esqueci o meu kit acadêmico na clínica da faculdade. E eu só vi agora, porque eu fui arrumar meu material e o meu kit acadêmico não está aqui. Gente, eu tô até perdida, eu não sei nem o que eu tô fazendo. Pra quem não é estudante de odonto, kit acadêmico é o material mais caro que a gente tem. Ele custa suaves 3 mil reais. Atualizações, não achei. Não achei, fui lá na clínica, não tá. Foi a alta rotação, que é essa aqui, ó. Graças a Deus, a gente usou só a alta naquele dia, não tava com o micromotor junto. Eu achei que tava, mas não tava, o motor tá aqui comigo. É isso, vou ter que comprar. Então vocês não devem ultrapassar a cárie que vocês fizeram. O movimento da broca, quando ela entra em 90 graus, ó, desce e instala. Tentar deixando a pulpar plano. Primeira vez abrindo uma cavidade... com a boca no bob, e é horrível. Estamos revisando aqui na boca nesse bob, porque eu não tenho o micromotor. Quando você puxa pra você, ó, aula de férias. E já peguei aqui as pretas. Meu manequim está aqui. Onde tem que ficar para você virar para aqui melhor? Tornar qual o quê? A palatina. Olha aqui uma mãe, ó. Meninas, ó, dá uma olhada aqui nessa fileira aqui, ó. Vamos aparecer todo mundo aqui, ó. Não. Aí, olha bem aqui, ó. Se você fizer assim, ó, pegar aqui, empurrando contra, e essa mão você só puxa. Agora são 3h25, eu já tô em casa. Tive aula hoje à tarde de pério, aí acabou, era 2h40, 2h50, e aí eu vim aqui pra casa. Eu esqueci de levar a minha marmitinha que eu fiz de frutas pra comer na faculdade, então vou comer agora. Eu tô muito, muito triste.
com meu vídeo acadêmico, que eu perdi. Tô até com vontade de chorar, assim, sabe? Eu fiquei tão nervosa hoje que tá me dando até enxaqueca. Eu vou terminar de comer aqui e vou mais uma vez procurar nas minhas coisas, mas eu sei que não tá. Eu já mandei mensagem na Dental e eles me mandaram o preço só da peça que eu perdi. R$898. Menos mal que eu não vou ter que comprar um kit inteiro. Vou terminar de comer aqui e procurar mais uma vez. É isso. Eu tenho academia 6 horas e eu já tava até pensando em não ir na academia, sabe? Porque tipo, tô muito chateada. Eu não sei dizer pra vocês o tanto que eu tô triste. Eu tô triste e tô brava comigo ao mesmo tempo por não ter lembrado e pego, procurado, né? Por eu ter demorado tanto tempo pra sentir falta e também por quem pegou. Sabe aquele sentimento de vergonha alheia? Então, eu tô sentindo isso, mas não é vergonha. É tipo, eu tô triste realmente por quem pegou. As pessoas que tiveram acesso, que poderiam, podem ter pego, são pessoas que fazem odonto. Ou seja, que também tem um kit acadêmico, já comprou um kit acadêmico. Então, tipo assim, todo mundo sabe o valor que é aquilo. Sabe que é caro. E mesmo a pessoa sabendo que é de alguém, que não é dela, que é caro, que alguém vai, tipo, sentir falta, que alguém vai, né, enfim... A pessoa pega. Porque, tipo, eu até pensei em parar de gravar vlog, pensei em não ir na academia hoje. Não vou deixar nada disso me abalar. Tô com a meta de tomar pelo menos 2 garrafas dessa aqui por dia. Quase 1 litro essa garrafa. Essa aqui já é a minha segunda, ó. Tô quase acabando. Vou editar um vídeo aqui que eu tô editando pra postar. Queria até tentar postar hoje pra me trocar e ir pra academia. São 5h59 e eu estou pronta pra ir pra academia. Comecei a passar esse Body Splash da Victoria's Secret pra ir pra academia. E, tipo, a gente tem... A questão olfativa na memória é muito forte, né? Tipo, eu, quando eu sinto algum cheiro, eu lembro alguma época. Eu lembro alguém, coisas, cheiros específicos. E esse cheiro, que é o Midnight Bloom da Victoria's Secret, simplesmente ele ficou o meu cheiro da academia. Quando eu passo, eu sinto... Sei lá, vem academia na minha cabeça, assim, eu sinto que eu tô na academia. É muito estranho, eu não consigo usar ele mais pra nada se não for pra ir pra academia. Eu tô terminando de editar o vídeo, vou ver se eu consigo editar pra postar ainda hoje, a hora que eu chegar da academia. E eu já tô me sentindo um pouco melhor, gente. Mandei mensagem no grupo que tá todo mundo do curso, até de outros semestres. Então, assim, a minha parte eu fiz, sabe? Quem pegou, se tiver a fim de devolver, vai devolver. E se não tiver, Deus vai me abençoar, eu vou comprar outro e vai dar tudo certo. Nosso querido Mato Grosso do Sul, também conhecido como Mato Grosso do Céu. Olha isso, gente, que céu maravilhoso. Olha isso. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think grow hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a Saí do banho, gente. Já passei meus cremes, meus hidratantes. Eu queria muito postar o vídeo que eu tô editando hoje, gente. Só que não vai dar, porque agora já são 8h02. Não dá tempo de eu terminar de editar, salvar, fazer capa, enviar, postar, sabe? Tipo, não dá tempo. Eu senti dor de cabeça, graças a Deus passou. Fui pra academia, já melhorou. Eu acho que foi mesmo por conta do nervoso. Ontem eu senti muita dor de cabeça. Ontem eu não sei por que foi. Como diz meu médico, alguma coisa que eu tô comendo. Espero que seja, né? Que seja simples assim, né? Só tirar da alimentação. E aí eu prefiro não ficar esforçando muito, assim, dos meus olhos, né? Com lente o dia inteiro. Então já vou tirar, colocar meu óculos. Ó. Mesmo lavando com sabonete no banho, ainda sai alguma sujeira. Agora eu vou passar um hidratante. Esse aqui, ó.
Salve, por favor, me envie mais produtinhos, que os meus já acabaram. Eu tinha um monte de produto. Um pouco foi minha irmã, minhas amigas que vem aqui em casa e pega. Mas tem uns que eu uso assim todo dia na minha rotina que já se foram com Deus. Ele é indicado só pra quem tem uma pele seca, tá, gente? Que no caso é o meu caso. Minha pele, ela é mista pra seca. Pra quem tem pele oleosa, acneica, passa longe. Não comprem. Mas pra quem tem uma pele seca, é assim, maravilhoso. É vida. E, gente, vocês sempre me veem aqui falando bem da Salve, não sei o quê. Inclusive, a gente tem cupom de desconto lá na Salve. Vou deixar aqui na tela pra vocês. Porque eu realmente amo, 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 amo. Todo meu skincare é Salve. Todo. Tipo assim, é um ou outro produtinho que eu uso de outra marca, mas assim, a maioria, tipo, 97% é da Salve, gente, porque eu amo todos os produtos deles. Tô fazendo alguma coisa pra eu comer, deixa eu mostrar pra vocês o que eu tô fazendo. Tinha um frango na geladeira e eu peguei, desfiei beterraba e ralei cenoura, coloquei aqui. Aí eu coloquei ali na chapa fatias de pão integral com manteiga. Vou misturar aqui um pouco de requeijão, vou até usar um requeijão light, mas esse é o único que tem aqui em casa. Colocar um pouquinho de sal e um pouquinho de pimenta do reino. E ficou assim meu pratinho, minha janta. Vou comer que eu tô tremendo de fome. Vou tomar minha coquinha sem açúcar. É um vício, entendeu? Eu preciso parar, mas um passo de cada vez. Agora são 8h50. Já jantei, já fiz meu skincare. Vou terminar aqui de editar o vídeo. Vou fazer capa, tudo. E vou dormir. Porque amanhã o dia é cansativo. Amanhã eu tenho aula o dia inteiro. E é, tipo assim, extremamente cansativo. Hoje eu nem comentei com vocês. Eu perdi a primeira aula, que era a aula teórica. Eu perdi porque eu fiquei na função de procurar onde que tava a minha caneta. E fui na clínica e falar com fulano. Acabou que eu perdi o tempo de primeira aula. Eu tô louca pra trocar essa armação do meu óculos. Já tô irritada. Ela tá até quebrada aqui. Não sei se dá pra vocês verem. Quebrou bem aqui. Então, assim, óticas. Se você tem uma ótica, me manda uma mensagem. Que fica... O meu e-mail que fica aqui na descrição do vídeo. Pra gente fazer uma parceria. Gente, eu tô nessa proposta de uma vida mais saudável, né? Eu tô nesse foco. Não só por questões estéticas também. Mas principalmente por questão de saúde. É, por alguns motivos. Quem acompanha aqui o vídeo já, os vídeos do canal, sabe que eu tenho alguns problemas com minha barriga, com meu intestino, eu tenho gastrite, enfim, é um BO doido. Então, assim, quem acompanha aqui mais os vídeos já sabe, já tá por dentro dessa história. E aí, eu tô melhorando a minha alimentação por conta disso, da minha barriga, inclusive já estou super melhor, não tive mais crises, por conta da enxaqueca, né? Que meu médico pediu pra eu melhorar, comer coisas mais saudáveis, começar a reparar o que que tá, tipo assim, se algum dia eu como alguma coisa que me causa enxaqueca, que nem eu falei pra vocês, que ontem eu tive muita enxaqueca, tive uma crise assim, fora do comum. Eu sou viciada em coca, então assim, tô, né, tentando sair da Coca-Cola, e como que eu tô fazendo isso? Tomando sem açúcar, não é todos os dias que eu tomo só às vezes. Embora todos os dias que eu tô gravando vlog eu tô tomando, mas gente, eu juro pra vocês que não é todo dia, tá? Eu tomo umas 3 vezes na semana. Estou indo dormir e eu sigo na minha tentativa de voltar à minha rotina de dormir mais cedo. E esse óculos, ele diminui meu olho. Tô parecendo que meu olho é pequenininho. Fiz um chazinho. Esse chá aqui, ele é de maracujá com camomila e mais algumas coisas. Ó, tá aqui. Vou tomar pra ver se eu consigo pegar no sono um pouquinho mais rápido. Belinha também já está no canto dela. Não consigo mostrar pra vocês. Tava refletindo, eu gosto do YouTube, por quê? Porque o YouTube é vida real. Eu conversando aqui com vocês, eu sinto que eu tô conversando com amigas. A gente tem essa liberdade, eu acho que até por conta do tempo do vídeo, a gente consegue conversar mais, mostrar literalmente a realidade. Então eu mostro pra vocês quando eu tô bem, quando eu não tô bem, quando acontece alguma coisa. A gente consegue passar literalmente tudo o que acontece, né, no nosso dia, e que a vida não é mil maravilhas como o Instagram. Né? Às vezes a gente se ilude com alguém assim no Instagram, a pessoa fica postando
foto da vida maravilhosa que ela leva, você pensa, tipo assim, será que a vida daquela pessoa se resume aos posts que ela faz no Instagram? Por exemplo, eu tô tentando ser mais saudável, mas eu não consigo abandonar minha coca. Ao contrário do Instagram. No Instagram eu tiro uma fotinha do meu prato, bonitinha. Não mostra Coca-Cola no Instagram. Então, assim, quem me acompanha só no Insta pensa que eu sou a Mr. Fitness super mega saudável. Aí vocês aqui do YouTube sabem que eu tomo uma coquinha, que eu como um chocolatinho, que às vezes eu pulo a cerca. Uma breve reflexão aí da noite. Não se comparar com as pessoas que a gente vê no Instagram, que tem uma vida perfeita e, meu Deus, a minha vida dos sonhos. A gente não tá, né, no dia a dia da pessoa. E no Instagram a gente posta aquilo que a gente quer. Uma vida não se resume a um post, né? Reflexão da noite. E é isso, gente. Gente, muito gostoso esse chá. E eu nem coloquei açúcar, ele é docinho. Mas é isso, gente. Vou dormir. Boa noite e até amanhã. Olha ela, gente. Bom dia, filha. A cama bem limpinha, graças a Deus, que você tá precisando tomar um banho, né, Bela? Bom dia, pessoal. Bom dia. Bom dia, Petru. Bela. Bom dia. Bom dia, gente. Tava colocando minha lente. E ardeu, acho que caiu o protetor solar no meu olho. Quartou com patologia geral, periodontia, anestésio e rádio. Eu tomei café da manhã e o meu café da manhã hoje não foi nada saudável. Eu tava com vontade de comer banana com leite e farinha láctea. E farinha láctea não é nada fit, né, gente? É super calórico. Mas eu tava com vontade, aí eu me permiti. Enquanto eu passo, eu vou falar um negócio pra vocês ainda sobre a minha caneta perdida. Ontem, quando eu tava tomando meu chá antes de dormir, me veio na memória eu e a minha dupla, na sexta-feira, no dia que eu perdi a minha caneta, ela na clínica tentando encaixar a broca na caneta dela, porque na dela não encaixou e eu tive que usar a minha. E aí, nessa memória da gente tentando encaixar a broca na caneta dela, a gente tava tentando, sabe, pra quem faz odonto, a caneta de alta rotação, ela é um clique, é um botão que você aperta pra tirar e colocar a broca. A caneta de baixa rotação é uma alavanquinha que você abre e fecha pra colocar e tirar a broca. A que eu perdi, na verdade, foi a de alta rotação. Mas a que a gente usou na clínica naquele dia foi a de baixa rotação. E a de baixa rotação está nas minhas coisas, é a que tá comigo. Ou seja, eu não perdi na clínica a minha caneta e nem na sexta-feira. Eu perdi na terça-feira, na aula de dentística, que foi a mesma que eu fiz ontem, naquele laboratório que eu fiz ontem. E na coordenação do laboratório, eu não fui procurar ainda. E por que que eu tô com tanta esperança? Na terça-feira, a gente faz a aula naquele laboratório de manhã, de dentística, e à tarde, de periodontia, e eu sento no mesmo lugar. Ou seja, na terça que eu perdi a minha caneta, eu perdi de manhã, quando eu usei em dentística. E à tarde, eu fui no laboratório e sentei no mesmo lugar. Se a caneta estivesse lá, eu ia ver. E eu não vi. Ou seja, pegaram a caneta nesse intervalo entre o período da manhã, o almoço, que eu saio 11h40 do laboratório, e entro 1h30 já na outra aula, no mesmo laboratório. Então, provavelmente foi alguém da limpeza que pegou a caneta nesse meio tempo. Então, eu estou cheia de esperança, vocês não têm noção, que a minha caneta vai estar no laboratório. Alguém vai ter guardado lá. Aí, a não ser que alguém achou no laboratório, não sei se algum aluno, não sei o que aconteceu, que alguém entrou ali nesse meio tempo, pegou a caneta e não quer devolver, entendeu? Aí é outra opção. Mas agora eu estou com esperanças, porque
tem uma grande chance de eu achar a minha caneta. Já estamos aqui na clínica. Oi, menina. É prática de anestésio. E a gente vai anestesiar a laranja. Esse aqui é o nosso box. E a gente vai se preparar aqui. E nosso paciente hoje é essa laranja aqui, ó. Eu fiz esse desenho. Bom, gente, agora a gente vai pra prática de rádio. Tô indo levar material lá na clínica pra esterilizar. Porque sexta-feira eu tenho que fazer um atendimento. E aí eu tenho que deixar esterilizado. Ali é a clínica, ó. 5:18. É 19h51 e eu já estou em casa, cheguei do meu banho, aí a Lorena veio aqui em casa e a gente pediu espetinho. E a gente tá comendo. Agora são 9h30, minha amiga foi embora faz um tempinho já. E eu tô, gente, extremamente cansada, hoje eu tô, tipo, muito sono. Eu tinha falado pra vocês que quarta-feira é assim o dia mais cansativo ever. Então assim, eu tô morta. Tirei minha unha postiça que eu tava. Eu tirei porque amanhã é quinta, amanhã eu não tenho aula. E aí na sexta eu vou atender meu primeiro paciente. A professora não deixa a unha postiça, né? Então eu já tirei a minha. Vocês lembram daquele fio de esperança que me surgiu da minha caneta? Eu achava no laboratório? Então, hoje eu fiz todo o corre, fui atrás, mas não achei, infelizmente. Gente, eu acho que assim, as coisas acontecem porque é pra acontecer, vocês acompanharam toda a tour. Eu pensei que eu tinha perdido em um lugar, depois eu descobri que foi em outro, e tá tudo bem. Isso é pra eu aprender a ser menos desatenta. Vou deitar agora pra tomar meu chá por hoje, né? Ativo o modo off, vou deitar e é isso. Beijo e até amanhã. Já estamos na clínica. Eu não sei se eu vou conseguir gravar o atendimento pra vocês, porque a gente vai, coloca a luva, né? E não pode ficar relando em nada. E aí eu vou pedir, enquanto a gente estiver atendendo, pra a monitora filmar um pouquinho. Mas não garanto. A gente coloca nossas luvas pra fazer a limpeza do box. Que é tudo a gente que faz. Aí tem esses negócios aqui e a gente vai limpar. Meio-dia 26 e eu vim aqui almoçar na minha tia. Eu não consegui gravar lá do atendimento pra vocês, gente. Quase nada. Por quê? Porque depois que eu me paramentei, nem eu me paramentando. Porque eu não pude relar em nada. Tipo, não tinha como relar o celular e ficar gravando, sabe? Aí eu fui, fiz o atendimento. Eu vou ir lá fazer a minha harmonização facial.
e depois eu vou pra casa. Porta tá bonita aparecendo agora só, né, gente? Quase 10 horas da noite. Tomei banho agora, porque eu vou na casa do Leonardo, que vai jantar. Ou indo pro Leonardo essa hora, gente, porque hoje é sexta-feira e ele faz faculdade à noite. E aí a gente se vê sempre depois das 10. Pra você que não acompanha os vídeos aqui do canal, eu já fiz com a doutora Vanessa rinomodelação, o Hard S, que é pra estimular produção de colágeno, pra dar essa formadinha aqui, tá vendo? E aí hoje nós fizemos o quê? Que eu nem falei pra vocês, né? Um preenchimento labial, ela fez bem pouquinho na minha boca, não sei nem quantos ml, mas foi pouco. Eu já tinha boca grande, né, antes, inclusive um monte de gente achava que era preenchimento e eu não tinha preenchimento, eu nunca fiz preenchimento labial, foi a primeira vez agora. Não dá muita diferença, porque foi pouco, como eu falei pra vocês, mas foi só pra dar uma melhoradinha no contorno, dar uma formadinha melhor aqui no arco do cupido, que o meu não era tão formado. Ainda tá inchado, meu rosto tá inchado, minha boca tá inchada. Ela fez fio, eu não tenho certeza se é fio de PDO, eu vou deixar o nome certinho aqui na tela pra vocês. Ela colocou 10 fios em cada lado aqui do meu bigode chinês, tá vendo que o meu é bem marcado? Ela já tava trabalhando pra desmarcar, tá? Isso aqui, gente, já tá bem melhor, antigamente era bem mais. Ela também fez 10 fios de cada lado das minhas olheiras, que é onde tá doendo, tá? A dor tá aqui no meu olho. E aí ela aplicou mais preenchedor aqui na maçã. Ó, quando eu viro, vocês estão vendo que tá altinho aqui? Isso aqui em mim era reto, aí ela aplicou aqui e aí fez essa formadinha, tá vendo? Se eu tô aqui conversando com vocês normal, não tá doendo, só se eu realmente mexer muito, apertar muito que dói. Minha boca tá um pouquinho roxinha aqui, ó, que estourou um vasinho, né? Mas quase nada. Hello, gente, agora são 1h29, já escolhi meus dentes, eu não vou passar hidratante no meu rosto, que eu passei antes de ir pra casa do Leonardo. Tô bem doloridinho aqui, eu não quero ficar, sabe, apertando. Eu vou colocar minhas plaquinhas de clareamento e vou conversando com vocês. Eu gosto de fazer clareamento caseiro, gente, porque eu tenho muita sensibilidade. A minha boca tá um pouquinho mais inchada, mas é normal, né, no primeiro dia. Cheguei no Leonardo, a gente comeu, gente, a gente foi pro quarto, ele colocou uma série nova da Netflix. Ai, gente, horrível. A gente dormiu. Eu não durmo lá, nem ele dorme aqui em casa. Porque não tem necessidade, né, gente? A minha cidade é tipo um ovo. 2 minutos tô na minha casa. Então eu prefiro muito mais dormir na minha casa, com as minhas coisas, sabe? Eu fico lá até a hora que a gente quer. Quando ele vem aqui também. Não tem necessidade de dormir assim, sabe? Se fosse uma cidade grande, ou enfim. Mas a gente não vê necessidade. Já vou me despedir de vocês antes de colocar, né, a placa, né, daí fica depois difícil de falar. Isso, já vou me despedir de vocês por aqui, né, o vlog fica por aqui, foi um vlog bem compridinho. Espero muito que vocês tenham gostado, desculpa qualquer coisa, hoje o dia foi mais corrido, não consegui gravar tanto, né, tão bem como eu geralmente gosto de gravar, mas quis compartilhar com vocês um pouquinho da minha experiência, né, no meu primeiro atendimento na faculdade. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa bastante like pra eu saber que vocês gostam desses vlogs e trazer mais vezes aqui pro canal. Comenta aqui pra mim se você prefere vlogs mais longos ou só de até 48 horas mesmo, pra eu saber e trazer também. Se você não é inscrito aqui no canal, já se inscreve aqui embaixo, tem vídeo toda semana e tenho certeza que você vai gostar bastante. É isso, beijão grande, até o próximo vídeo e tchau, tchau!